Apoio Cultural, Vildrex, praticidade e beleza, 3555-2240. Tapeçaria do Marcinho, 3552-4231. Nani Silk Screen, 3551-2936. Disque Cerveja do Broa, 3551-5007. Essa noite eu sonhei que o nosso amor tava acabando. Acordei desesperado e vi que eu tava sonhando. Me deu um frio na barriga imaginar você saindo da minha vida. Então depressa eu acordei. Como é bom, gente, logo de manhã ouvir uma música boa, uma música de qualidade. E a gente tá aqui com o Cantarelli. Cantarelli é um cantor guaxupeano. A gente veio hoje tomar café na casa dele aqui e ouvir um pouquinho da música do Cantarelli, mostrar pro público, para o público do Jornal Jogo Sério, quem é o Cantarelli, o talento dele. E então, bom dia, meu amigo. É um prazer o Jornal Jogo Sério estar falando contigo aqui, estar visitando. Você que é um parceiro do Exército do Bem, você que é um parceiro das causas sociais de Guaxupé, é o talento de Guaxupé. Quem é o Cantarelli? Ó, o Cantarelli é essa pessoa muito simples, cara, que deve esse trabalho só com acústico, violão e com muita alegria, né, nas mesas e consegue fazer a galera feliz aí. Tá dando tudo certo, que eu fico muito feliz de estar aí, você ter vindo da minha casa e lembrado da gente, tá? Nós ficamos muito felizes porque a gente tem que valorizar a arte que nós temos na terra. Porque quem é de fora, não só de Guaxupé, mas quem é de fora da terra aí, reconhece muito. É uma sede danada, chamando pra tocar na região, tal, tal. E além do talento, a gente quer deixar bem claro aqui que além do talento para a música, essa música que ele cantou aqui é de autoria dele, vai apresentar umas outras aqui pra nós. Ô Cantarelli, você tem um jeito diferente, né? O que cativa bastante aí é que você pega o violão, vai cantando assim com o microfone e vai de mesa em mesa e aceita os pedidos das pessoas aí. E tem uma enciclopédia aqui, né? Ó, vamos falar a verdade, viu? Uma verdadeira discografia ambulante. Pois é, eu tive a felicidade de ter esse privilégio, esse dom, né? De conseguir guardar tudo isso de música na cabeça, então... Se eu olhar pra você e sentir que eu tenho que colocar uma música naquele momento, se for um casal, eu não posso colocar qualquer música. Então, já aquilo ali já sai assim do coração. E fiz as pessoas felizes a vida inteira com essa brincadeirada de chegar e cantar. E aí a galera tá gostando demais do meu trabalho. Há quanto tempo canta? 38 anos, vou fazer 39 já esse ano, né? De muita alegria. Já fez duplas com muitas pessoas? Cara, já tive umas 20 duplas. Tive várias duplas que fez muito sucesso, todas as elas que eu montei. Agradeço muito a galera da região, do Guaxupé, que eu já mostrei todas duplas para eles. Todas as vezes fui muito apoiado, com muito carinho. E esse trabalho agora novo, essa carreira solo, tem trazido muita alegria que eu resolvi investir nas minhas músicas. Mostrar meu trabalho e a galera abraçou as minhas músicas, tá com muito luxo com as minhas músicas aí, tocando todos os arcos. E você que cria as músicas? É tudo eu. É tudo da minha cabeça, já faço música já junto com a letra, arranjo, tudo junto. Quando chega no gravador, a gente entrega pro cara, já tá tudo mordido, é rapidinho, sai. Pois é, é um autodidata, né? Dá pra ver aí que você aprendeu o violão aí, como foi? Você conta pra nós, você teve influência de alguém, foi sozinho? Olha, na minha família, meu pai era músico, né? Ele inclusive tocou com nós uns 4 anos. Era Du Cantarelli, Thiago e mais meu pai que fazia um sorinho, que ele fazia a viola e os modão de uma carreira que fazia aquela primeira gostosa. Ele era um profissional fantástico. Meu avô fazia tudo para
para que eu fosse cantor. Então eu honro esses dois aí, porque os dois foram fantásticos, deixaram muita lembrança boa. É, e o Cantarelli é bom deixar bem claro, né? É aquela música sertaneja, aquela coisa raiz, aquela coisa que tá sendo um pouquinho hoje assim, ramificada. Hoje aí tem muitas ramificações dentro do próprio sertanejo, mas você faz questão de manter aquele bem campeão, assim, né? Sabe o que é? Quando você vai fazer o show, às vezes você fala assim, ah, não vou agradar, porque só tem gente novo aqui, eu não vou conseguir agradar. No fim da história, tá todo mundo envolvido e cantando com você, e a opção é minha, né, do repertório, eles acabam envolvendo, e tomou gosto, e já até, tem uns que já até decorou as músicas que eu já canto no show, né, que ela vai, começa devagarinho, ela vai envolvendo, no fim da história, aí já começa a partir até lá pro carnaval, vai pra música da Bahia, volta na galopeira de novo. Então mostra um pouquinho pro público do Jornal Jogo 7. Familiares, a grandes eventos, né? Vai cantar e cantou na festa regional, aniversário do nosso amigo Wagner de Muzambinha, quem aproveito para mandar um abraço, é uma das pessoas que reconhece o talento. E daí vai, né, Cantarelli? Se você tá aqui, o público que tá nesse local, opa, vou chamá-lo pro meu evento também. E então fica aí, Cantarelli, para cá, para lá, para ouvir essa música de qualidade, né? Qual que é o sentimento teu de saber que as pessoas reconhecem tanto aí, ou reconhecem tanto como um artista, né? Um artista de evidente qualidade que é. Olha, cara, eu fico felicíssimo de estar conseguindo agradar e conseguir agradar com violão só e dominar, vamos supor aí, que nem lá na Folha Regional, né? 5 mil pessoas, 7 mil, que seja o tanto que for, aquela tranquilidade de aquela transmitir para a galera e aquela segurança de sentir o maior carinho junto com eles. Eles não vê a hora deles chegar a vez de eu chegar na mesa para oferecer uma música, né? Já chega, fala aí, vai passar aqui, né? Tal música. Aí eu tô cantando e no momento canta aquela, tal. E aquela já encaixa aqui dentro mesmo, naquele mesmo ritmo, vai embora. É uma harmonia só, agora. É. Ô Ed, mostra aí, é todo estiloso, veja só, ó. Olha a bota do cara, dá uma olhada aí pra ver se não é um artista autêntico. Todo trajado assim, faz parte, né, Cantarelli? Faz parte, o artista tem dessas coisas. Olha, a galera já acostumou com as botas, cara, você entendeu? Estilo Cantarelli de ser. Ele já acostumou, já, eles não aceitam de outra forma, né, já olha, cobra se não for. Tem várias botas, tem... várias botas pra dar tem assim. Ah, não, o que a gente pode fazer pra agradar? Você chegar e já
com boa presença, né? A galera gosta, porque você tá querendo ser artista, né? Então você tem que isso. É. Agora, o mais legal é que o Cantarelli é simprão, igual o jogo sério mesmo, igual a galera de Guaxupé. É mesmo. Ontem eu vim aqui pra gente marcar essa entrevista e ele tava lá cuidando da pecuária lá e tal e coisa, tudo. Não, gente, isso aqui é que o Zé Divino dá um trabalho danado pra manter o Cantarelli. Isso aí todo mundo já sabe, conhece a gente. É, você ser artista não é fácil de manter. Ah, mas falando em jogo sério, fiquei felicíssimo de conhecer você, viu? Muito obrigado por ter vindo aqui na minha casa e lembrado de mim. Eu, se precisar, cara, qualquer momento de mim, qualquer um de vocês, qualquer evento, qualquer coisa, nós estamos aí. Isso aí é um sempre precisando do outro, eu acho que é assim que tem que ser sempre. Vamos fechar com mais uma canção aí. Você tá fazendo trabalho novo aí, né? Tá lançando muita coisa boa. Esse novo trabalho tá com 15 músicas novas, né? Tem. Foi só um sonho que tá puxando o CD. Com saudade de você. Minha sogra veio de troco. O cachorro tá com saudade. Uma linda mulher, amor imenso. Morena do cabelo cacheado. Então tem várias músicas apaixonadas. Essa viajante apaixonada tá tocando muito também, ó. Apaixonada mesmo, que a galera também simpatizou e que eu já dei de presente para os guaxupianos, principalmente para nossos pequenos aí, né, que eu fui visitar eles na escola e a gente tá conversando aí para ela fazer parte aí de todos os eventos que tiver na cidade, cantar essa música. E quando a gente gosta de uma coisa, cara, a gente cuida, né? Essa então, eu sou muito fã. Pois é, então essa é maravilhosa, vamos despedir com ela. Então um abraço a todos vocês. Muito obrigado por ter vindo, viu? Pra vocês aí então, ó, pra você que é guaxupeano, então, olha, a gente tem muito talento, a gente tem muita coisa boa em Guaxupé, basta você procurar Guaxupé, porque aqui é um celeiro de talentos. A todos foi um prazer fazer essa matéria com o Cantarelli, que vai despedir com a minha preferida. Uma canção pra Guaxupé. Something.